Fala, seus mitos! Tudo legalzinho? Espero que sim. Estamos começando então a 11ª rodada. Hoje é quarta-feira, né? Estamos soltando esse vídeo aí, mas com um esboço de time para você mitar nessa 12ª rodada. Sim, nós iremos ultrapassar os 100 pontos aí. Anota aí que nós iremos ultrapassar com esse time que eu estou te colocando aí. Tá bem? Combinado assim? Mas antes, claro, né? Deixe seu like aí. Se você ainda não é inscrito, por favor, inscrever-se no canal, ativando as notificações para receber conteúdo novo. E, claro, né? Aguardando a vinheta para começar os jogos. Vem, vinheta! We can slow dance naked in the moonlight. We can get so damn wasted. E então, pessoal. Dessa vez eu vou fazer diferente, tá? Esse esboço aí vai ser um time pronto para você. Não vou dar alternativas, mas sim justificar os jogadores que eu tô colocando nesse time da rodada número 12. Esse esboço de time aí pra gente mitar e fazer mais de 100 pontos. Então já está com ele aí o campinho na tela, né? E o primeiro vai ser o goleiro Rafael, né? O goleiro aí do São Paulo, que vai jogar contra o Cruzeiro. O Cruzeiro cede 4,6 para goleiros. E o Cruzeiro não fez gol em 3 dos últimos 5 jogos que jogou no Mineirão. Então, por isso, a gente vai aí de Rafael. O técnico, nós já iremos colocar aqui o Renato Portaluppi do Grêmio, né? Por quê? Ele tem uma média em casa de 6,5 pontos, uma média ótima jogando em casa. E, claro, né? Contra o pior visitante aí, o lanterna da competição. Então, a gente prevê aí um jogo de muitos gols também. Nas laterais, nós iremos de Marlon, que ele tem uma média em casa superior a 6,6 pontos por jogo. E ele é líder em desarmes. Já está chegando aos 50 desarmes aí, está bem próximo de chegar a 50 desarmes, né, na competição. Líder disparado do segundo colocado. E, claro, né, uma regularidade monstra. Mito de Cartola, não pode ficar de fora do nosso time. O segundo lateral, ó, Juninho Capixaba, porque ele tem uma média em casa de 6,5 pontos, uma ótima média em casa, e o time que ele irá jogar, ele cede 6,5 pontos para laterais. Então aí uma ótima oportunidade aí com o Juninho Capixaba, que vai estar no nosso time também. Entrando então para a meiuca, né, o primeiro deles é o Cristaldo, né, que tem uma média em casa de 8,2. Sim, 8,2. Ele vai pegar a segunda pior defesa do campeonato. Então aí, mais uma probabilidade do nosso mito Cristaldo estar se diferenciando nessa rodada. Junto com ele, a gente vai botar o Bitello, né, fazer uma dupla de meias aí do Grêmio. E o Bitello tem uma média em casa de 6,4 pontos. E para fechar a nossa meiuca, a gente vai ir com o Lima. O Lima, ele tem uma média em casa absurda de 9,6 pontos, né? E ele vai pegar uma defesa que sofreu 16 gols nos primeiros 10 jogos. Então, uma defesa aí muito vazada, né? Essa defesa do Bahia. E claro, né? Uma opção ótima e excelente aí para o Lima estar tá fazendo a diferença mais uma vez jogando em casa. Saindo então da nossa meiuca e chegando para o ataque. Primeiro, antes de chegar no ataque, mais uma vez reforçando, né? Custa nada inscrever-se no canal. Você sabia que no nosso canal 70% das pessoas que visualizam meu vídeo não são inscritos? Então, galera, por favor, né? Se você tá aqui e não é inscrito, dá essa moral pro JD aí, vamos crescer junto no canal. Combinado? Chegando então aí no Hulk, né? Nosso atacante aí é o mito de Cartola. Uma média fora de casa de 8,9. 8,9 fora de casa. É o monstro de Cartola, o Hulk. E ele vai pegar, né, a equipe do Fortaleza, que cede 4,6 para atacantes. Então aí vamos unir o útil ao agradável nesses scouts aí, para a gente colocar ele no nosso time aí e imitar nessa rodada. A segunda opção vai ser o Soares do Grêmio. Também é outro mito jogando em casa. Ele tem uma média em casa de 9,5. Ele vem num crescente nesse campeonato aí em casa, que é absurdo, absurdo, absurdo. E ele vai pegar nada mais nada menos que a pior defesa do campeonato brasileiro, o América Mineiro. Então aí vamos juntar esse meio campo, Bitello e Cristaldo, para juntar com o Soares para a gente mitar e, claro, né, ó, ultrapassar os 100 pontos aí nessa rodada. E para finalizar,
A gente vai de Cano. Sim, nós vamos de Cano para essa rodada. Ele tem uma média em casa um pouquinho inferior a 5 pontos, 4,9. Mas ele vai pegar um Bahia, onde sofreu já 16 gols nesse campeonato. Então, 1,8 gols por jogo, né? O Bahia tem cedido aí. E ele cede para atacantes. Desses 16 gols ali, foram 11 gols para atacantes. Então, uma ótima oportunidade aí para o Cano entrando com tudo nesse nosso time aí, para a gente estar mitando nessa rodada. Então, gostaram do nosso time? Ah, claro, né? A gente tem aqui sim, né? Um capitão. E o capitão para essa rodada vai ir novamente com Suárez, né? A gente apostando aí numa goleada do Grêmio aí e Suárez mitando mais uma vez para a gente superar esses 100 pontos aí. Então, o que que acharam do nosso time? Eu vou deixar também aqui os reservas aí no campinho para vocês que estarem acompanhando. E claro, né? Por favor, quem chegou até aqui comigo, por favor, inscreva-se no canal, ative as notificações e ó, like pro JD aí. Um grande beijo. Uma ótima rodada para vocês, que Deus abençoe. Fui! We can slow dance,